Alô, amiguinhos! Vamos lá jogar este jogo dos anos 90 aqui da Sega. Sega! Nostalgia pura, hein? Que é o SWAT Cyber Police. Cara, esse jogo eu joguei muito. Hey, let's party! Joguei muito esse jogo aqui nos anos 90, no barzinho que tinha perto de casa. Era um bar que sempre tinha a maquininha de jogar, a Sega Bank, International Bank. E sempre tinha algum jogo lá, era sempre uma máquina só. Aí ficava de tempos em tempos, ficava alguns meses, né? Aí trocava de jogo. E era muito da hora jogar lá, cara. E vai ter outros jogos que eu vou jogar que eu. Todos os jogos da minha infância eu vou querer jogar e zerar aqui. Só que agora eu confesso que eu sempre gostei desse jogo aqui, mas eu mais assisti o pessoal jogar porque eu realmente nunca fui bom nesse jogo aqui não. Aqui é o básico, você é um polícia. Aí nas primeiras fases você vai prendendo aqui os bandidos aqui, nas três primeiras fases. E você sobe de patente nessas três fases e aí basicamente você vira o Robocop. É bem isso mesmo. Ele veste um traje cibernético aí. Eita. Fela da mãe. Pega. Ah, não peguei as balas. Então é isso, a primeira já foi. O gordão já foi pro saco. Ah, subi de patente. Eu vou pegar o carinha do boomerang. Caramba, já morri, meu. Quase morri outra, meu. Thank you, officer. Caramba, morri praticamente duas vidas nesse cara. Não acredito. Sacanagem isso aí, viu? Chegar longe com a ficha, será que eu não vou chegar nem no vestir o traje, mano? Sacanagem isso aí, velho. O que eu acho meio sacanagem nesse jogo é que não tem nenhum life, tá ligado? Você recuperar um pouco a energia, isso já é o cara, já. Get out of my way! Consegui! Uhul! Aê, moleque! Mas também só um pó. Vamos lá! É agora! Virei o Robocop! Ah, cara de felizão! Dirty Duffy! Não deixa nem eu ler o bagulho, muito rápido, caramba! Ah, encheu o life! Vamos nessa! Ah, moleque! Agora eu sou. Caramba, mas já tô quase morrendo. E aí, tio? Tô falando, esse jogo é mó treta, velho. Olha lá. Os caras já chegam atirando, não dá nem chance de
morri. É treta esse jogo, mano. Tá, eu acho que esse é um dos jogos que eu nunca consegui zerar com a ficha. Na boa. Nossa, mano, de onde surgiu esse cara que eu não vi? Nossa, velho, já foi quase duas. Pra chegar no estágio 6. Pô, sacanagem isso aí, né, mano? Nossa, de onde... Meu, os bagulho vem que eu não vejo. Eu não vejo de onde o bagulho vem, cara. Ah, agora eu vi, pô. É os TNT, eu já nem precisa ter atenção. Tá, agora eu vou ter que ir na porrada. Duas fichas pra chegar até aqui, né? Fazer o quê? Ratsley. Ah, tá, isso eu lembro. Nossa, mano. O chefe dessas fases dele é uns bichos, cara. Meio treta essa aqui. Mano, é muita nostalgia, cara. Eu jogando aqui, cara, te juro. Eu lembro até do cheiro. Mano, esse cara do fogo é um filho da puta. Eu lembro até do cheiro do local mesmo onde eu jogava. Muito louco isso. Agora eu não sei se eu tô desviando ou se eu tô levando esses mísseis, cara. Míssil. É, deve ser míssil, né? Mano, eu sempre fico só um pó depois dos chefes, né? Pelo amor de Deus. Podia pelo menos recuperar ao menos um pontinho de life. Vou falar
falar, é muito. É bem divertido jogar isso aqui. Fico meio puto que não sei jogar direito, não sei gabone, mas. Mas é muito divertido, isso eu não posso negar. Quase duas bombas atômicas nele e o bicho não morre. Aê! Não perdi uma ficha nessa fase. Eu tô melhorando, hein? Vamos lá, tá de novo. Vem não, comigo não, maluco. Aqui é um cadáver agora. Que merda, velho. Ah, pegou ainda. Mano, quase eu consigo passar só na porrada. Aê. Quantas fichas foram? Três? Acho que foi três, hein? Ah, vem pra cá, ô seu velho, fala da mãe. Três fichas até agora, hein? É o próximo? Sem arquivos. Ih, rapaz. Acho que deve ser o chefão, né? Deve ser umas três fases pra chegar nele, né? Mano, esse negócio de ficar. De perder. Sai. Nossa, mano! Olha isso! Que treta, mano! Sai! Caraca, mano! Louco, mano. E garoto. Não morri nenhuma nessa, hein? Vamos lá, vamos lá. Mano, que da hora, velho. Uma coisa que eu sempre achei engraçada é o jeito como ele anda abaixado, velho. Mano, eu tô tipo uma metralhadora aqui. Tem que dar vários tiros nesse cara aqui, mano.
Nossa, mano! Que isso? Olha isso, mano. Nossa, o bagulho fugiu mesmo de mim. Peguei. Dá moleza não, mano. Dá moleza não, fugiu. Não era ele não, lógico que não, né? Quatro fichas, né? Foi quatro? Que é, chupa, rapá! Sou ruim, mas nem tanto também, viu? Fácil, né? Putz, já começa apanhando, velho. Ah, merda. Olha lá, ó. Sacanagem, levei dano porque o bicho morreu. É, não acaba mais não, mano. Sei lá, hein? É, acho que é agora, hein? Agora eu vou ver. Sai, sai. Mano, o bicho é meio múmia pra desviar das coisas, cara. Pegou no outro também. Ah, mano, e aí? O que aconteceu? Hey, let's party. Não acredito. Thank you.
batalhas, as primeiras batalhas sem fins. A lei e a ordem foi restaurada, mas a paz... Ixi, não dá tempo, mano. Passa muito rápido. Como é que eu vou traduzir o bagulho? Ah, vai cagar. Vai cagar, sério. Aê, olha lá, mano. Crime Buster. Fim. Caramba, que final, hein? Depois desse trabalho todo. Mais ou menos, né? Caramba, mano. Gastei, acho que 6 fichas. 6 fichas. 6 créditos, mano. Ah, mas foi bacana relembrar esse jogo aqui. Então é isso aí, galerinha. Esse foi o SWAT Cyber Police SWAT, The Ultimate Factor in the Battle Against Scream. A última fábrica na batalha do crime, algo assim. E é isso aí, galerinha. Valeu, falou, até o próximo.